Considerado um dos termômetros da atividade econômica, o setor imobiliário reúne 300 mil empresas em todo o país e movimenta cerca de 1,1 bilhão de reais anualmente. O estado de São Paulo tem um terço desse mercado e as empresas trabalham para ampliar ainda mais essa participação. Uma das formas de conseguir isso é aumentar a eficiência da máquina pública e a confiança do mercado em relação ao Brasil. E nesse sentido, o governo federal tem trabalhado. Foi o que o ministro da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, Marcos Pereira, disse a empresários do setor imobiliário durante um almoço na capital paulista. Segundo o ministro, o governo busca a aprovação das reformas trabalhista e previdenciária que já estão em curso e ainda da tributária e da política, que começam a ser debatidas internamente. Essas reformas vão poder arejar, vamos dizer assim, o ambiente de negócios no Brasil para que a gente possa movimentar a economia e, movimentando a economia, gerar empregos, que é o nosso grande desafio e o nosso grande desejo. O presidente do Sindicato da Habitação de São Paulo reconhece a necessidade das reformas e o apoio do setor ao governo. É muito importante que nós retomemos o crescimento econômico para que a gente possa voltar a gerar emprego. São 14 milhões de desempregados no Brasil hoje e, para isso, é importante que se aprove a reforma trabalhista no Senado hoje, que se aprove a reforma da Previdência, que ainda está na Câmara dos Deputados, que a gente enfrente a reforma política no Brasil e que a gente traga novas soluções econômicas para criar de novo confiança, tanto no consumidor quanto no empresário, para voltar a investir e consumir e produzir. Além de defender as reformas estruturais, Marcos Pereira apresentou aos empresários um balanço das medidas do Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços para que o Brasil melhore sua participação no comércio internacional. Os programas Brasil Mais Produtivo, de incentivo à exportação, e o Portal Único de Comércio Exterior são iniciativas para melhorar a situação do país, atualmente a 9ª economia do mundo, mas apenas o 24º no ranking do comércio internacional. Nós lançamos 47 medidas de desburocratização no sistema MEDIC, no próprio Ministério em si, no INPI, na BDI, na SUFRAMA e no IMETRO. 17 dessas 47 já estão implementadas e outras estão em curso. Então isso tudo vai facilitar. Nós precisamos facilitar a vida do cidadão, não só do empresário, mas do cidadão como um todo. E é isso que nós estamos fazendo.